Bom, vamos falar aqui sobre. Vamos trabalhar aqui então no. Voltar aqui, né? Ouvindo Homer. Draw Spriner. Um Spriner aqui. Vamos pôr um diâmetro de tipo F8. Tiramos 3 centímetros. Ok. Taca. Pode dar um Enter. Vou subir aqui, aumentar o zoom. Coloco no 3D. Dá dois cliques aqui. Vamos pegar, vamos. A 9. Coloco os 3 aqui. Também não. Outros 3 aqui. E já tá certo. O número de voltas. 5 voltas. Aí, beleza. Pode fechar aqui. Vamos fechar aqui. Vamos fazer um quadrado agora, um quadradinho, deixa eu ver, um quadradinho. 0,5. Vamos mover esse quadrado aqui, ó. Move. Voltando aqui. Vou ativar a ferramenta quadrado. Retângulo, quer dizer, né? Com 0,5, fazer um quadrado. Ele, desativo F8. Coloco aqui, ó. Move. Deixando bem no centro aqui, ó. Outro macetinho para fazer uma mola quadrada. Solid. Sweep. Clica aqui, ó. Dá um Enter. Faz aqui. Outro Enter. Agora vem dar um ESC. Vamos vir em View Realistic. Ó. Agora vamos vir Orbit, só para mostrar. Tá vendo? Fizemos uma bola, seja quadrada aqui, ó. Quadradinho. Aí a gente finaliza mudando a cor aqui. A gente finaliza sobre o sweep.